Olá amigos, sejam todos bem-vindos a mais uma videoaula fornecida pela Gold Virtual Airlines. Aqui quem vos fala é o Comandante Nascimento, Gold 108. Bom, nessa videoaula aqui eu vou me concentrar na realização da manobra de curvas, tanto curvas de 360, 180 graus e 90 graus, né? E vou passar um pouquinho aqui sobre as duas inclinações que a missão pré-online 1 exige, que é a curva de pequena inclinação e de média inclinação. Inicialmente, vamos realizar aqui um briefing sobre o que nos diz a respeito das curvas, através do nosso curso de familiarização da aeronave Tupi-Papa 28 Alpha na Academia da Gold Virtual Airlines. Bom, então eu vou vir aqui, vou procurar em manobras a parte de curvas. Ok, então aqui estamos na seção de curvas. O que são curvas? Né? São manobras básicas que têm por objetivo mudar a direção do voo. Né? Existem três tipos de curvas que são listadas abaixo aqui. Né? Então a gente vai partir do voo reto horizontal e vai girar um manche e pressionar ligeiramente o pedal para o lado que se deseja fazer a curva. Né? Vamos inclinar o avião até o desejado e atingir a inclinação, neutralizar o aileron. Né? Então a gente faz a curva, inicia. Depois que encontrar a inclinação desejada, a gente retorna o aileron para a posição central, né? Ou seja, com o manche aqui no centro, tá bom? Logo após iniciar a inclinação, o piloto deve voltar sua atenção para a posição do nariz em relação à linha do horizonte, para que se posicionada e mantida no horizonte para permitir a manutenção da altura do voo durante a curva, né? Então é aquela questão, quando a gente estiver fazendo a curva, a tendência vai ser que o nariz do avião ceda, né, desça ou suba, então a gente tem que prestar atenção na linha do horizonte para assegurar que o avião não está nem subindo e nem descendo, né, vai ser a nossa referência aí, ok? Bom, ao iniciar a curva é necessário cavar levemente o manche para compensar a perda de sustentação, né? Então quando a gente vai iniciar a curva, a gente vai ter que cabrar o manche um pouquinho, né, puxar o manche um pouquinho para trás, porque quando a gente faz a curva, há uma diferença de sustentação entre as asas, e isso vai fazer com que o avião ele tenda a afundar o nariz, então a gente vai ter que cabrar um pouquinho o manche para evitar essa perda de sustentação, né. O importante é realizar o check antes de iniciar a curva, segurando a área livre, né. Então o check é, a gente vai olhar para a esquerda, proa e direita, né, e vai verificar aí se não tem nenhuma aeronave nas redondezas, tá ok? Bom, aqui nós vamos fazer três tipos de curva inicialmente, né? Então uma curva de 360, como é que a gente vai realizar a curva de 360 graus? A gente vai pegar uma referência na nossa proa, né? Vai girar para a esquerda ou para a direita, e aí vai terminar a curva com o nariz novamente na mesma referência, né? Então escolhemos um voo, giramos para a esquerda, faz um 360, quando encontrar novamente a referência no nariz, né, na proa, significa que nós terminamos a nossa curva de 360. Bom, a curva de 180 graus, a gente vai pegar uma referência na asa do lado da curva e terminá-la com a outra asa na referência escolhida, né? O que que é isso? Então, eu escolhi uma referência na minha asa esquerda e eu vou fazer uma curva para a esquerda. Para completar um giro de 360, eu preciso que a minha asa direita encontre a referência que foi escolhida na asa esquerda, tá? A gente vai praticar isso e vai ficar bem mais claro. Curva de 90 graus, a gente vai tomar uma referência na asa do lado da curva e terminá-la com o nariz, né? Então, é dessa forma que a gente vai realizar aqui as nossas curvas, tá ok? Bom, as curvas elas possuem três tipos de inclinação, né? São inclinações entre 10 e 20 graus, que é a inclinação de uma curva de pequena inclinação, né? É muito difícil a gente encontrar 10 ou 20 graus aqui de ângulo, né, de inclinação. Então uma regra é fazer com que a linha do horizonte ela passe ligeiramente sobre o primeiro terço da asa, tá bom? Curva de média inclinação, que é o que a gente vai praticar aqui também, né, é que essa curva tem uma inclinação entre 25 e 35 graus ou o meio da asa sendo cortada pelo horizonte, né? Então a gente vai ter ali o bocal para combustível, abastecimento, e nós vamos verificar quando fazer a curva se a nossa asa está cortando o horizonte no meio, né? Exatamente no meio. Tá? Nesse momento vamos nos concentrar aqui somente essas duas inclinações, porque a curva de grande inclinação ela é feita em missões posteriores, tá ok? Então estamos aqui na nossa missão pré-online 1. Vamos para o X-Plane, eu estou com ele aqui
pausado, como vocês podem perceber. Eu já estou próximo aqui à entrada da nossa área de treinamento, Serra Brava número 458. Aqui temos a pistinha desativada de Franco da Rocha, e aqui temos o rio Junqueí, e aqui na frente a cidade de Mairiporã, tá ok? Vamos aqui para o nosso cockpit. Bom, então, dando prosseguimento aqui ao nosso treinamento, né? Eu vou ingressar aqui na área de treinamento, aproveitando, eu vou fazer uma pequena curva, né, de pequena inclinação. Então, meu objetivo é me aproximar por esse setor aqui, próximo ao QI, tá ok? Então eu vou, primeira coisa, verificar aqui, fazer um check de área, esquerda livre, proa livre, direita livre, né? E aí eu vou coordenar aqui o aileron e o manche, o pedal e o manche juntos. Tá vendo? Agora eu estou com o manche neutralizado, tá ok? E estou fazendo uma curva de pequena inclinação, tá vendo? Minha linha do horizonte está passando exatamente no primeiro terço da asa, tá ok? Olha o que aconteceu, eu não cabrei o manche, eu não dei uma cabrada aqui, dei uma variada no meu climb, né? Importante aí tentar fazer a curva sempre com mantendo a minha altitude, tá ok? Bom, então aqui finalizamos a nossa curva, né? Estou aqui me aproximando da área de treinamento. Eu vou subir aqui para 4.500 pés, tá ok? Como é que a gente faz, né? Relembrando aqui o nosso voo ascendente. Então, o voo ascendente, a regrinha é atitude da aeronave de subida, tá ok? Potência ajustada para 2.500 RPMs, e aí eu vou compensar o avião. Se eu não compensar, olha o que vai acontecer, eu vou soltar um manche, ó. O avião vai ceder o nariz. Então eu vou manter essa atitude inicial que eu havia escolhido e vou fazer a compensação da minha aeronave através aqui do meu compensador do profundor. Então eu vou fazer aqui a posição para trás, que é up, né? E vamos ver aqui como é que fica. Ainda não compensou o suficiente, eu tô precisando segurar um manche. Pronto, agora eu não preciso mais segurar o manche, o avião ele está subindo de maneira sincronizada, né? Configurada, tá ok? Lembrando aqui que vamos tentar manter a nossa referência, subindo para 4.500 pés. Ok, aí para estabilizar eu vou colocar o manche para frente, vou ajustar aqui a potência e vou refazer a configuração aqui compensando, né, o meu compensador aqui. Eu vou colocar agora down, tá? É sempre legal assim esperar um pouquinho para fazer a compensação, porque você tem a energia cinética do avião, né? Quando você está reduzindo ali a potência, quando você cede o nariz, né, abaixo o nariz do avião, e você reduz a potência, ele ainda vai estar embalado, né, digamos assim, tá? Então eu reduzo um pouquinho aqui a minha potência para manter a minha altitude. Estamos aqui com a nossa referência, tá ok? Bom, a primeira coisa que a gente vai fazer é uma curva 360, né? Fazer uma curva de 360 graus com uma inclinação média, né? Média não, pequena, tá? Com uma pequena inclinação. Uma curva de, eu vou fazer um 360 com uma curva de pequena inclinação, tá ok? Deixa eu só reconfigurar aqui a aeronave, que ela tá querendo subir. Manter essa altitude aqui, a gente vai ter que fazer essa curva mantendo a altitude aqui de agora aqui de 4.600 pés. Bom, então fazer o check de área, esquerda livre, proa livre, direita livre, tá ok? E vou iniciar a minha curva, né? Então a minha referência escolhida é essa região aqui, né? esse morro, tá ok? Então tem que terminar a minha curva nesse morro aqui novamente, tá bom? Então eu vou iniciar minha curva para a esquerda, vou iniciar a curva, vou dar um pouquinho de pedal para evitar que a aeronave derrape aqui, ó, alinhando o bank, ok? E vou garantir aqui que a minha inclinação, né, a linha do horizonte esteja passando aqui no primeiro terço da asa, né? Feito essa configuração, a gente vai manter até que a minha referência inicial escolhida seja atingida, né? Seja encontrada novamente. Então, tá vendo? Ó, eu tô com a linha do horizonte passando aqui no primeiro terço da asa, né? Eu vou me preocupar aqui em manter o climb centralizado para manter a altitude.
verde, né? Como vocês podem ver, ó, o meu manche está neutralizado, ele está reto, e mesmo assim eu continuo fazendo uma curva, né? Como pode isso? Porque eu estou usando os pedais, né? O aileron, né, acionado através do manche, ele é neutralizado após o início da curva, né? Então tá exatamente reto aqui, né? Meu aileron eu continuo fazendo a curva com os dois pedais. Eu só manter aqui a curva de pequena inclinação. A curva de pequena inclinação ela vai aumentar o raio, né, da sua curva. Você vai demorar um pouco mais para encontrar a referência. Aqui temos a Serra do Japi, né, a cidade de Jundiaí. Um exercício bem bastante cautela aí, né? Tem que tomar cuidado para não voltar para a curva de média. Aqui é a Fernão Dias, como vocês podem observar. Pico do Jaraguá aqui, né? E essa aqui é a Serra da Cantareira. Vamos tentar manter aqui sempre a altitude, tomar cuidado para não variar o climb, né? O que é importante é, toda vez que a gente deixa a aeronave configurada para realizar o procedimento, né, fica mais fácil. Se você fica com a altitude oscilando porque a potência não está ajustada corretamente ou compensada, vai ser mais difícil de executar a manobra, tá? Bom, ó, pode ver que estamos quase terminando aqui a nossa curva, né, de 360, ó. A gente vai voltar a nossa referência aqui, que é esse voo. Lembrando que o nosso voo é visual, né? O voo visual, eu não vou utilizar aqui HDG para poder me definir se eu fiz um 360, tá? Isso é uma regra bem importante aí. Perceba que a gente tem que sempre manter a linha do horizonte aqui, né, alinhada com o nariz, tá? Bom, então dessa forma nós estamos quase terminando a nossa curva de 360 graus, utilizando isso aqui, né, uma curva de pequena inclinação. Bom, finalizamos então a nossa curva de 360, uma vez que encontramos aqui a nossa referência inicial, tá? Isso é um treinamento bastante importante, sugiro que vocês realizem aí, tentando manter uma inclinação pequena, né, de pequena inclinação, tá bom? Bom, agora vamos fazer uma curva aqui de 180 graus, né? Conforme o nosso briefing, a curva de 180 graus, ela é, eu escolho uma referência, por exemplo, para a curva do lado que eu vou fazer a curva. Nesse caso, eu vou fazer uma curva para a esquerda, né? Então, eu vou escolher uma referência na asa esquerda. E como que eu sei que eu completei os 180 graus? Quando a minha referência estiver alinhada com a minha asa direita, né? Lembrando que quando iniciar a curva, cabrá um pouquinho o manche, né? Traz um manche um pouquinho para trás, para que compense a diferença de sustentação que vai ser provocada entre as asas e evite que o nariz afunde, né? E é importante também manter o nariz aqui, ele alinhado com a linha do horizonte, tá? Então eu vou escolher aqui, por exemplo, esse morro aqui, tá? Eu quero que eu vou iniciar a minha curva, né? Então eu vou dar um pouquinho de pedal, tá? Pedal, vou dar um pouquinho mais de pedal para a esquerda, porque ele está ficando derrapar, né? E vou neutralizar aqui os meus comandos, né, do manche, tá? Vou fazer aqui uma curva de média inclinação para a gente fazer um pouco mais rápido, tá bom? E aqui foi um morro que eu escolhi, né? Quando a ponta da asa direita se encontrar com aquele morro, significa que eu terminei a minha curva de 180 graus, né? A curva sempre é feita olhando para frente, né? Você não vai ficar olhando para a esquerda, para a direita, né? Uma vez que você pode ter alguma aeronave se aproximando, enfim, do seu redor, né? E isso pode provocar aí um certo acidente, né? Então veja que meu manche está neutralizado, estou estabilizado aqui no climb, né? E vamos aguardar chegar a nossa referência. Pronto, então estamos aqui, né, com a nossa referência alinhada, significa que finalizamos a nossa curva de 180 graus, né? Agora vamos iniciar aqui uma curva
para a esquerda de 090 graus, né, de 90 graus aqui, tá? Estamos aqui na proa 270, né? Estamos aí em direção ao setor oeste, né, de um determinado da cidade aqui, por exemplo, de Morato, né? Estamos nos aproximando pelo setor leste, né? Estamos indo de leste para oeste, tá? Bom, então aqui, ó, eu vou pegar essa referência, né, para que eu faça essa curva de 90 graus. Então eu vou manter o meu nariz, né, alinhado com a referência, tá? Vou ajustar aqui a minha altitude, tá? Ok, então eu vou lá fazer o check de área, esquerda livre, proa livre, direita livre, né? Escolhi essa referência aqui, então meu nariz tem que estar alinhado, né, com essa referência. Então vamos lá, inicia a curva, neutraliza o manche. Vamos manter aqui o nariz alinhado com a linha do horizonte. Você não precisa ficar olhando aqui para o climb, né? O nosso voo é visual, então a gente utiliza essas referências como apoio para realização da manobra. Então pronto. Então aqui nós estamos encontrando a nossa referência escolhida inicialmente, né, aonde ela se encontra com o nariz da aeronave, tá? Ok, dessa forma a gente executou aqui o treinamento, né, da uma curva de 360, 180 graus e 90 graus, né? Eu vou repassar aqui, fazer uma curva de 90 graus, eu vou escolher essa referência aqui, tá, onde eu tenho que finalizar a minha curva. Só que eu vou fazer uma curva, uma curva de média inclinação, né, onde a linha do horizonte aqui vai ter que cruzar, né, cortar aqui o meio da minha asa, tá bom? Então vamos lá iniciar nossa curva. Então escolhe a referência, né? Eu vou me aproximar um pouquinho mais aqui dessa região e vou iniciar a minha curva, né? Vou pegar exatamente esse morro aqui, tá? Só que eu vou fazer uma curva de média inclinação. Então vou tomar cuidado aqui para não descer o manche, descer o nariz da aeronave, né? E aqui eu estou fazendo uma curva de média inclinação, tá vendo? A linha do horizonte está passando no meio da asa, tá? Vocês podem ver aqui, ó, a linha do horizonte passando no meio da minha asa, né? E dessa forma a gente faz uma curva de 90 graus com média inclinação, tá? Bom, gente, nesse treinamento aqui eu foquei na parte de curvas, né, onde vocês puderam acompanhar a demonstração da curva de 360 graus, 180 e 90 graus, e entender aí os conceitos aplicados à curva de pequena inclinação e média inclinação, né? Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula e até a próxima.